Vai lá no peito, aproximando os cotovelos, deixando o peso dos braços alongarem o pescoço. Aquela velha frase, né, de que a gente só muda o mundo se a gente mudar a gente mesmo primeiro. Se a gente conseguir transformar quem a gente é na melhor versão de nós mesmos, eu acho que a gente já vai estar fazendo e contribuindo demais para essa evolução, para essa revolução e criar uma nova sociedade, uma nova humanidade. Gratidão. Como se estivesse em casa, sabe? Uma sensação de bem-estar. Eu tô curtindo um som como se estivesse na minha sala. Tô conversando com meus amigos como se estivesse na churrasqueira da minha casa. Isso aqui, sei lá, é uma sensação de família, só que envolvida muita gente, né? Em trabalho de muita gente. É porque nem eu falo pra todos meus amigos, cara. Eu sempre levo, procuro, chamo gente nova pra começar a seguir e falo, cara, isso aqui não tem melhor. Olha esse som, que maravilhoso, tá ligado? É uma conexão com a natureza que não tem nada melhor que isso. Você não encontra em outro lugar. O comercial nunca vai te passar isso. Tu olha pra pista, tu não vê lixo. Tu só vê respeito, tá ligado? Trouxe a minha filha aqui, a galera fritando com a minha filha, interagindo, querendo colar junto. É muito gratificante, cara. Tu nunca vai encontrar em outro lugar, cara. É só no trem, cara. Thank you.
uma terapia que foi criada por um norte-americano. E ela trabalha basicamente 32 pontos que são distribuídos na cabeça da pessoa e que são ligados a diferentes áreas da vida. Pela barra de Axis você consegue trabalhar alguns pontos que de repente a energia não está fluindo bem por diversos motivos. Às vezes a pessoa está muito estressada, está ansiosa, está com algum trauma. É a própria inteligência do corpo que escolhe naquele momento da terapia o que a pessoa está precisando mais. Então não é nem o terapeuta que escolhe qual é o propósito e nem o próprio paciente ou cliente. Pode ser aplicado em crianças, em adultos, idosos, não tem contraindicação. E pode ser tanto em consultório, na praia ou numa festa como essa, próxima à natureza, porque todas as pessoas têm que ter esse momento de escape mesmo, dessa rotina do dia a dia, desse estresse. Então, quando você se propõe a dar a você mesmo uma experiência diferente, a se trabalhar, a se cuidar, todo o corpo agradece. Indígena, tribal, com defumação, a limpeza do tabaco, consagração, maraca. Então, o Hip Flip surgiu da necessidade de se alimentar bem nos festivais, que a gente frequenta até hoje, e via que faltava um alimento saudável, um negócio fresco, que nutrisse realmente o corpo e a alma, né? Por isso da sinestesia, porque a gente também pensa em brincar com os sentidos, tanto do visual, do olfato, do paladar. Tem que se respeitar.